Ó, estamos deixando o quarto do Thiago nesse estado aqui. Acho que tá de boa, né? Ele deixou tudo preparadinho pra nós. Um balão ali, nós ficou sugando pra ficar fazendo barulhinho. Mas aí, Thiago, muito obrigada pela recepção. Obrigado mesmo. Nós chegou aqui, tinha balão. Bota aí, editor, quando nós chegou. Chocolatinho na cama e tudo mais. Mano, você é louco, mano. Olha isso aqui, família. Ele deixou balão. Chocolatinho pra nós. Aí, ó, Thiago, muito obrigada. Quando você coloca pra São Paulo também, o AP é todo seu. E agora... Não acredito que eu vou embora, mano. Um aperto do coração, mas é isso. Bora, partiu São Paulo. Partiu então? Partiu São Paulo. Partiu São Paulo. São Paulo. Nossa, ô, e a companhia que chegando em São Paulo, mano, eu vou fazer uma surpresa pra minha mãe. Nossa, você nem sabe o que eu vou dar pra minha mãe de presente, filha. Aguarda que você vai ver aqui no vídeo já. Vamos nessa. Tchau, quartinho do Thiago. Até a próxima. Tchau. Deixa a portinha. É isso. Ô, amor, você leva essa malona aqui? Tem que levar a minha caixa, né? Leva a minha malona também. Como é que eu vou levar tudo? E tem a pequenininha aqui. Ah, tá, também tem o queijo pra me levar. E tem o queijo, mano. Não posso esquecer do queijo. Mano, eu tava lá no acampamento. Falei, ai, que susto, mano. Peraí, eu tava lá no acampamento. Interiorzinho. E não ia pegar isso aqui? Olha o que eu peguei. Cadê, William? Hã? Tá isso aqui, ó. Aqui, ó. Isso aqui, ó. Como que eu esqueci isso aqui? Queijinho! Queijinho! Mas será que estragou? Não, mano. Nossa, um cheirão mó forte, né? Não, estragado não tá não, mano. Mas é queijo da roça, mano. Tem que levar. Vamos pegar mais uma sacola e marcha. Você pega aí uma sacolinha? Ó, pega do pão aqui, já era. Pega do pão. Tira o pão pra fora. Aí. Nós assaltando a cozinha pela última vez. Pega aí, mano, um pedacinho de bolo. Já era. Vou pegar aqui meu copinho d'água. Aproveitar os últimos momentos aqui. Horinha da manhã, olha que tá no toquinho. Ai, já estamos indo pra São Paulo. Mano, só queria agradecer os meninos pela recepção aqui em Londrina. Fala aí, Cris, como que foi a recepção aqui? Foi melhor do que a gente esperava, do que a gente imaginava, né? Fazia tempo que a gente não tinha um final de semana assim, uns dias pra curtir, assim, pra dar galera, risada, né? Sem se preocupar com nada. E os moleques também foram, né, 100%, tá louco? 100%, mano. Eu ia falar alguma coisa e esqueci agora. Não. Morrendo de sono, chegando de Londrina. Só 1% das malas aqui. Eu queria ver uma coisa. Eu tô quantos dias sem ver a Furby? Uma semana. Uma semana. Vamos ver. Ah, já tá aqui. Furby! Cheguei, baby. Ninguém me dá um abração. Me dá um abração. Olha. Você ficou longe. Tá te mordendo. Ficou uma semana longe de mim, toma. Cheguei, baby. Eu voltei. Eu tô de volta. Tô de volta. Ela tá brigando comigo. Ela não acredita. Você ficou fora. É. Vem aqui, então. Ela não quer abraço. Ela não quer abraço. Ela não quer abraço. Ela não quer abraço. Aí, Cris. Ela tá brava contigo. Você tá brava comigo, Fábio? Tô aqui. Ela não quer. Tá brava. Vem aqui. Eu vou te pegar. Vem aqui que eu vou te pegar agora. Cala a boca, cala a boca. Ih, ela tá com cara de choro. Olha o olhinho dela, alguém brilhando, ó. Ela tá nervosa? Tá. Ela tá brava que eu fiquei fora, mas... Calma. Calma.
Nossa, agora sim, ó. Outro dia, tomei um banhinho, tô refrescadinha aqui assim. Mano, ontem cheguei destruída da viagem. Vim de Londrina pra São Paulo de carro, é muito cansativo. Quem já fez essa viagem tá ligado. Eu dormi toda a torta no carro. Dessa vez eu não vim dirigindo, vim dormindo. A gente saiu de lá de manhãzinha, como vocês viram. Chegamos aqui de tarde e eu dormi e fiquei com o corpo todo dolorido. Cheguei muito, muito cansada. Mas hoje é outro dia. Mas, mano, eu não poderia deixar de agradecer a recepção que eu tive lá em Londrina, mano. Vocês acompanharam. Os meninos são sem palavras, mano. Eu queria agradecer um por um. Renato, o Léo, o Thiago, o Renan, o Gui, mano. Todos os meninos da casa, sem exceção. Todos eles são muito da hora. Eu amei esses dias que eu passei com eles, que a gente viajou, a gente acampou junto, mano. Foi muito, muito da hora. Gente, eu fiz bagulho aí. E, mano, eu vou falar um bagulho do coração, família. Eu já conheci muitas pessoas do YouTube, muitos youtubers, mas essa galera de Londrina, eu posso dizer que, mano, foi diferente, tá ligado? Foi diferente e eu não quero tirar eles da minha vida. Não, eu não quero tirar, calma aí. E eu não quero que eles saiam da minha vida, eu quero manter eles na minha vida, que eu sei que são pessoas de verdade, são pessoas de coração, são pessoas que são reais, mano. Igual eu falo pra vocês que eu sou de verdade e eu sinto que aqueles meninos também são e muito. Então eu quero manter eles pra sempre na minha vida. Essa foi a primeira viagem que vocês acompanharam ainda a gente junto. Ainda vai rolar muitas outras. A gente já tá programando que a gente vai pra Porto Rico na próxima temporada. Mano, vai rolar. Vai ser muito da hora. E eu voltei pro São Paulo porque, né, tem meus projetos aqui. Tem a minha filhinha. Tem muita coisa que vai acontecer que vocês vão acompanhar. Tô muito animada, mano, com vocês acompanhando o canal aqui todo dia. Não é normal isso pra mim, tá ligado? É novo, mas eu tô gostando que vocês estão comigo. Queria agradecer de coração todo mundo aí que tá junto. E, mano, vai vir muito projeto, tá ligado, família? Próximo vídeo já tô pensando em gravar aqui um tour pela minha cobertura, tour pelo meu duplex, pra vocês conhecerem todos os cantinhos daqui. E se vocês curtiram essa ideia, já deixa o like, um gostosinho. Esse vídeo aqui é mais pra registrar, mano, essa viagem foda que eu fiz com as minhas novas amizades. Espero que vocês tenham curtido, mano. E aguardem os próximos vídeos, que vai sair muita novidade, muitos projetos. Obrigada a todo mundo que tá comigo aí desde o começo, desde tudo, desde uns dias, desde uns anos, não importa. Você sabe que se você gosta de mim, você é importante pra mim, de verdade, de coração. Fala aí, forminha, se não é importante. É importante, é importante. É importante, assim. Mas é isso, família. Isso aqui foi mais pra vocês acompanharem. Amanhã já tem mais. Tô postando todo dia. Demorou? E é isso, família. Se você gosta da Dani Russo, deixa aquele likinho gostosinho pra fortalecer o canal. Se inscreve se você não for inscrito. E se você não tá ligado, nós é foda. O resto é moda. E eu não tenho culpa de ser a melhor do baile. Tamo junto ou não tamo? Então é nóis. Yau!